deitar no QAP e já chegou em casa? Você tá brincando? Hoje isso? Hoje? Caralho, que feriado da bruxaria, né, velho? Puta merda, mano. Fiquei sabendo também nos brother que se foder esse feriado. Será que tem bruxaria no ar? Acho que sim, né? Eu ia chegar lá daqui 40 minutos. É Vila Madalena, não é? Puta, mano, esse feriado tá foda, velho. Puta que pariu. Juro por Deus, mano. Só notícia ruim, velho. Graças a Deus, tudo em ordem aqui. Cê é louco. Tirando o dedo. Então, eu marquei com o brother aqui. Eu vou levar um sapatinho lá pra ele. Que ele quer usar, né? Ele gosta de calçados. Pilotar feliz com segurança. O pneu já é testado, aprovado. Tanto na corrida, como dependendo do pneu que você compra comigo, é de treino, é de qualificação, etc. Então, o pneu testado, aprovado, com uso intenso e agressivo. Pode ficar tranquilo. Vou juntar duas perguntas-chave, que é aquele vídeo assim, ó. O vídeo ele é rápido, saudável, gostoso, light, tranquilo. Que você entende com facilidade. É assim, ó. Você comprou uma Speed e você está reclamando de dor no braço, dor na nuca, dor no pescoço, dor nas costas, dor no, na bunda... Onde você quiser. Ótimo. Qual que é a boa dessa? As boas novas para você. As dores são realmente normais e, infelizmente, a Speed, a preocupação com conforto é zero, uma vez que o projeto é o quê? Performance, velocidade, torque, cavalaria, para o quê? Para uso em pista, onde você precisa melhorar seu tempo, brigar pela ponta, etc. Então, eu tô falando isso dentro de um parâmetro geral. Então, a Speed, o que que é? Ela é uma moto que vem das pistas. Da onde? MotoGP, Mundial Superbike, dos próprios engenheiros dentro da fábrica, né? São experiências que trazem de pilotos nervosos, de resultados, de estudos, que fazem com que o projeto seja melhor que o anterior sempre, para que a marca busque o melhor resultado esteja na ponta. A preocupação com conforto é zero. Simplesmente é colocado um banco ali e você senta. Os caras terminam o projeto e falam assim, mano, e aí? Ah, põe esse banco aqui mesmo, perfil baixo, ó, já era. Deixa eu ver aqui, ó. Senta aí, fica aí. Ó, ficou meio joker. Ó, tá bonito tudo de ver. Então é isso aí mesmo, tá bom pra caramba. Deixa assim. Então, eu tô tirando uma onda, mas é mais ou menos assim. Porque a busca não é o conforto. Beleza? Então, você vai sentir dor mesmo. É normal. O que você pode fazer é se adaptar em relação à pedaleira, semiguidão, etc. Que eu vou trazer vídeos sobre isso. Novamente, já fiz alguns, mas eu vou trazer um mais detalhadinho, um mais gostoso. Fica tranquilo. Mas é assim, então você está usando ela para o dia a dia, que é onde vem a reclamação. Dia a dia, você está contando com uma situação extra, que é o quê? O ambiente do trânsito, onde as pessoas estão desatentas, onde as pessoas estão em vibes diferentes, pensamentos longes, no celular, etc e tal. Então você fica mais tenso, você fica mais preparado para as situações, está sempre em alerta. E quando você está sempre em alerta, com a adrenalina forte, você fica o quê? Mais rígido. Então a tensão é normal. O que você tem que fazer? É tirar o peso e a força que você faz no guidão, ficar mais leve aqui em cima, e sobrecarregar as pernas, que é onde você se segura na moto. Então aqui você vai deixar o peso, não aqui, aqui você vai ficar leve. Beleza? Beleza. Já vai te ajudar muito isso. Mas, ainda assim, talvez você fique com dores. Porque não é uma moto para usar dia a dia. Você quer usar? Você pode usar. Tá? Vou te dar um exemplo aqui bem tosco. Mas o cara lê assim, sapatênis. Tênis! Então aí o cara pega um sapatênis, ele compra, é a mesma coisa que ele na esteira correr com sapatênis, porque está escrito tênis. Aí o cara vai lá, corre, bolha no pé, morre, quebra tudo. Você entendeu? Então, tipo assim, o cara vê a matéria assim... As ZX10 na cidade, o consumo é tanto, na estrada é tanto, e em uso urbano a moto, ela acaba deixando a desejar, ou ela vai fazer isso aqui. Aí o cara lê uso urbano, o cara fala, pô, uso urbano aí, eu vou usar a moto. Entendeu? Use, mas você comprou uma moto Speed, certo? Então é isso aí. É a mesma coisa que você ir num casamento, e ir de Mizuno ou de ASICS. Você pode ir? Pode. Fica legal? Porra, não, mas você pode ir. É o que você quer fazer. Então você tem que ficar sempre à vontade com as suas escolhas. Né? Vai para a esteira, em vez de você colocar um tênis de corrida, põe um democratinha. E pau. É isso aí. Então não se afobe, filho. Não estou falando que você fez a coisa ruim. Mas, infelizmente, o projeto não é conforto. Então as dores, elas acontecem. Elas vão ficar menores se você ficar mais relaxado num ambiente onde que você não tem muito relaxo ou situações confortáveis. Então...
Uma outra coisa importante também é o pneu de novo, né? Que sempre tem o pneu que é 160, o cara põe 180, se põe 180, se é 180, o cara põe 190 e tal. Muito bem. Novamente, é o seguinte, antes de você trocar o pneu, você, a medida do pneu vai na composição do pneu. Então, se você tem um 160 que vai agregar mais compostos, ele é um uso mais racing, um uso mais on the track, pega esse antes de aumentar a medida. Na verdade, você nem tem que aumentar a medida, tá bom? Você está no 160. 160 você tem Supercorsa, você tem um Diabolos Corsa, tem vários pneus que vão melhorar. Para que você vai colocar um 180 que às vezes é o mesmo pneu? Para ficar uma... Então é a mesma coisa de novo. Você calça 40 e você põe um tênis 43 e vai andar. Como é que você se sente? É a mesma coisa. Parado, luxo. Equilibrado, luxo. Dá grifinho. Não vai ficar muito bom. Então, lembra, medida, mantém original, muda o composto. Não deu para achar o composto no 160 e no 180, é difícil você não achar, tá? 130, talvez você não ache alguns pneus. Se passar por um 140, eu vou falar assim, puta, beleza. Mas não! Toma cuidado, tá? Porque você tem que fazer algumas alterações assim, que nem eu fiz na Lander, preciso fazer o vídeo na Lander, não sei o quê. Mas nesse caso é um centímetro mais ou menos que vai dar. Se você quiser dividir assim, conta porca. Vai dar meio milímetro em cada lateral a diferença. Se você vai do 130 para 160, já vai pegar corrente, coroa, etc e tal. Mas se você está no 160 e quer ir para o 180, tá? Tem pneu para o 160 que a tua moto vai ficar um tesão. E se você está no 180 e quer ir para o 190, para o 200, cara, no 180 você tem pneu todos os modelos. Não precisa mudar para 190. Não convém, tá? E para mudar de um pneu, para colocar a mesma porqueira só porque ele é maior, não faça isso, filho. Tá bom? Veja isso. Eu vou falar de semiguidão ainda, vou falar de pedaleira. E eu vou falar de acessórios da motocicleta. Vou falar de slider, slider. Que é aquela frase que eu gosto muito, se não fosse o slider. E é isso aí, como você escolher acessórios para sua moto? A sua moto você tem que tratar como se fosse sua mulher. Se você está brigando, esquece. Mas se você está namorando, se você está começando um relacionamento, pensa na sua moto como uma mulher. Depois eu volto e te explico o porquê.